Ora, senhoras e senhores, para todos, muito boa noite. Bem-vindos à bonita Praça de São João, a Torten, para assistirmos à segunda corrida da feira anual patrocinada pela Festa de Nossa Senhora de Fátima de Torten. Vou principiar-vos a apresentar as pessoas que se encontram neste momento dentro da arena. E principiei pelo grande Marshall, Frank e Laurinda Chaves. O grande Marshall com 81 anos de idade. Força, Frank. Apresento-vos agora os jovens que transportam as bandeiras. Bandeira portuguesa, Manson Silva. Bandeira americana, Michael Lourenço. E o guião de Nossa Senhora de Fátima, Blanco Anpoá. Passo agora a apresentar-vos a corte das rainhas, da rainha pequenina, que ontem foram coroadas rainhas da festa de Nossa Senhora de Fátima. As aias da rainha pequenina são Madeleine Silva e Amel Johaven. A rainha pequenina, a menina Evelyn Ennis. A corte da rainha Singer, suas aias, a menina Gracie Silva e Daniela da Silva. E a menina que foi coroada rainha Singer, da festa da senhora Fátima de Torten, Diana Vasconcelos. Passo agora a apresentar-vos a direção da festa de Nossa Senhora de Fátima de Torten. Tesoureira Malisa Mendonça. A secretária Laura Pereira. Vice-presidente Jorge e Jennifer Góes. E o presidente da festa da senhora Fátima de Torten para o ano 2020-2021, foi dois anos, Aldo e Maria Magina. Ora, neste momento eu vou pedir ao Manuel Fontes e à Gracie Silva para vos cantarem os hinos. Heróis do mar, nobre povo, nação valente e imortal, levantai hoje ave novo do esplendor de Portugal. Entre as brumas da memória, ó Pátria, sente-se a voz dos teus egrégios avós, que a te guiar a vitória. As armas sobre a terra, sobre o mar. As armas pela pátria lutar, contra os canhões machar. Oh, say can you see by the dawn's early light, what so gallantly at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, oh, the ramparts we watched were so gallantly streaming. And the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star
Star-Spangled Banner, yeah, way. Oh, the red, the free, and the hope of the brave. Também hoje teve a honra de ter connosco o Cônsul-Geral de Portugal em São Francisco, Dr. Pedro Pinto, que vos vai dirigir algumas palavras dentro de momentos. Mas primeiro, e como não foi possível estar aqui o Sr. Padre, mas para nós rezamos e para pedirmos a bênção de Nossa Senhora, não precisa ser um padre, nós podemos fazer isso. Que Deus diz, onde estiverem juntos, eu estou no meio de vós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Pedimos a proteção de Nossa Senhora de Fátima para todos os artistas que vão atuar esta noite aqui, para que tudo corra bem. Pedimos a proteção dela para todos nós aqui presentes e que depois da corrida todos tenhamos uma boa viagem para as nossas casas. Muito obrigado. Agora sim, o Dr. Pedro Pinto. Muito obrigado, Paulo. Rapidamente, para dizer a todos que é um privilégio estar aqui, a representação de Portugal. Eu já tinha ouvido muito falar da festa de Nossa Senhora de Fátima e da tourada aqui em Thornton. Um amigo meu toureou aqui há uns anos, mas é diferente estar aqui e testemunhar. É impressionante. Eu olho à volta e parece que estou em Portugal. Queria estar em Angra ou no Alentejo a ver este espetáculo. Felicito a organização, em particular o Al e a Maria Magina. Muito obrigado e é um gosto estar aqui. É a primeira vez de muitas. Muitos parabéns e sorte a quem vai torear e parabéns às rainhas deste ano. Muito obrigado.